dues. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few, and I have my share. Obrigado por serem convidados para o concerto de novo, a banda dos Bombeiros de Torres Vedras, a camarada vocal de Torres Vedras e, claro, ao Dex pelo som e luzes e ao nosso Rui Mira no som da frente. Torres Vedras, até à próxima, bom ano, nós somos os One Vision.